Imagine um fungo tão poderoso que controla o comportamento de formigas, transformando-as em zumbis para garantir sua sobrevivência. Conhecido como Ophiocordyceps, esse fungo invade o corpo da formiga, atingindo seu sistema nervoso e alterando seu comportamento. Depois que a formiga morre, o fungo cresce e libera seus esporos, prontos para infectar outras formigas. Cientistas estudam os Ophiocordyceps para entender melhor o parasitismo e seu possível uso medicinal. Além de assustador, este fungo oferece pistas sobre interações complexas entre espécies na natureza. O mundo dos fungos zumbis é incrível e assustador. O que você achou dessa relação entre o fungo e a formiga? Se ficou intrigado com os fungos zumbis, curta e compartilhe.